Olá? Onde eles são? Esse lugar parece bom. Agora sim. Como eles vão fazer isso? Fazer o quê? Tirar a coluna. Você acha que vai doer? Não, não. Provavelmente eles só tirem um pouco de sangue, não dói. Eu já tomei injeções. Eles nos vacinaram na escola. Foi horrível. Silêncio até descobrirmos o que está acontecendo. Nada útil. Não tem nada aqui, só esse monte de porcaria de médico. Não entendo. Parece que todo mundo fez as malas e saiu às pressas.
Talvez nem todos. Não se afaste. Tem corpos. Isso é bom, não é? Se descobrirmos onde eles foram. Temos mais dois guardas.
Então provavelmente são instaladores, certo? Não, os instaladores não se escondem. Tem vagalumes. Bom, talvez naquela pesquisa todos eles se transformaram em macacos. Vai procurando, vamos achar algo. Ainda bem que não mexemos com os macacos. Ele não disse para onde eles foram. Eu sei, vamos continuar procurando. É, não brinca. Estou morto. Ou estarei em breve. Tive um tempo para refletir. Houve anos em que eu senti que consegui. Foi tudo uma grande perda de tempo. Não vou fazer mais isso. Vamos. Procurando os outros, eles voltaram para o Hospital St. Mary's em Salt Lake City. Você vai encontrá-los lá. Ainda tentando salvar o mundo. Você sabe onde fica isso? Conheço a cidade. É longe? Não é perto, ainda mais a cavalo. Que? Vagalumes? Se abaixa! Ah! Quem são esses caras? Não importa. Sabemos aonde ir. Vamos dar o fora daqui.
É, imbecil! Merda! Nossa! O que você quer que eu faça? Anda. Quê? Anda! Você tá morto, imbecil! Vamos. Preciso que você puxe. Tá. Tá bom. Tá pronto? 1, 2, 3. Puxa. Vai até a porra do cavalo. Joel, como estamos? Tudo bem. Você pode cuidar da janela? Ok. Nossa, vamos, mexa-se! Estou te vendo. Merda. Vamos. Tá, você fica aqui. Você quer fazer do jeito mais difícil? A sua fatia. Nossa. Temos que tirar você daqui. Tô bem. Você não tá bem, Joel. Agora vamos. Rápido. Não tem ninguém aqui. Rápido. Você tá indo bem. Continue assim. Nossa, vem. Se põe em mim. Não. Bom, você consegue andar? Sim. Então ande, droga! Vamos. Lá está a saída. Só mais um pouquinho, vamos. Ei! Ei! Joel! Atrás de você. Aqui? Ele... A garota tem uma arma! Cuidado! A merda! A merda! Merdinha! Joel! Vamos! Levante! Me abrace! Isso, vamos! Juro que quando tirar você dessa, você vai cantar pra mim. Vai querendo. Espera aqui. Eu vou abrir a porta. Vamos. Ah, muito bem. Consegue subir? Uhum.
Acho que estamos seguros. Joel? Joel! Ah, merda! Joel, aqui! Ah, acorda, acorda! Precisa me dizer o que fazer!